pessoal, tudo legal? Gente, o vídeo de hoje é apresentando pra vocês a minha baby. Você é muito linda, cara. Como você é linda? Ela não quer gravar, gente. Sim, gente, eu ganhei uma gatinha. O nome dela é Hannah. Mas antes de começar o vídeo, já deixe o seu like, porque depois você vai esquecer. Poxa, gente, só clica no botãozinho e pronto, já me ajudou. Se inscreva aqui embaixo no canal, que a gente tá rumo a 500 mil inscritos. E também me siga nas minhas redes sociais, que estão aqui embaixo. Mas agora chega de blá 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 e bora lá. Sim, gente, eu ganhei essa coisinha mais fofinha que chora que minha mãe do céu. Ela é muito pequenininha, gente, vocês não estão entendendo. Ela é do tamanho da minha mão. Vou contar pra vocês. Ela foi um presente da minha mãe. O vídeo inteiro vai ser ela miando, tá? Ela foi um presente da minha mãe e era surpresa, porém, ela não se aguentou, gente. Minha mãe falou assim pra mim, olha, eu não consigo me aguentar, vou te contar. Aí ela me contou que ela tinha adotado a Hannah. Só que ela falou assim, que a mulher tinha dito que é mais um mês pra desmamar e tudo mais. Porém, depois que minha mãe me contou, gente, que ela ia me dar uma gatinha, eu fiquei muito feliz e muito ansiosa também, né? Todo dia eu tava perguntando pra minha mãe, e quando que ela vai vir? Quando que pode trazer? Quando? Não sei o que, não sei o que e tal. Aí eu pedi pra minha mãe perguntar pra mulher, né? Então já tava quase tal, sendo que fazia 3 dias que ela tinha encontrado a gata, né? Aí a minha mãe foi lá falar com a mulher e tal. E acabou que a gatinha, a mãe da Hannah, já não tava mais querendo dar leitinho e tudo mais. Já tava rejeitando assim, sabe? Já não tava mais dando comida. Então ela deu a Hannah pra gente. Só que eu não sabia. Eu sabia que eu ia ganhar e tal, mas eu achava que ia demorar muito mais, né? Porque é um mês e tal, que a minha mãe tinha falado. E acabou que... Você quer falar? Você quer falar? Eu tinha ido na casa da minha amiga e tal. Minha mãe foi me buscar. Aí eu vi que ela tava gravando. E... quem me aparece? A Hannah, gente. Eu vou colocar o vídeo aí na tela pra vocês verem. Eu tava, tipo, muito feliz. Mas enfim, eu vou colocar os vídeos aí na tela pra vocês. Eu consegui. Vou fazer uma surpresa pra Isa hoje. Olha aqui. Coisa mais linda. Nós vamos buscar a Isa, que ela foi numa reunião. E vou levar a gatinha pra fazer a surpresa pra ela. Enfim, galera, foi basicamente assim que a Hannah chegou em nossas vidas. Né, baby? Sobre o nome, gente, como que eu escolhi? Não sei, na verdade já fazia muito tempo que eu tava com Hannah na minha cabeça. Tipo, quando eu tivesse outra gatinha, eu sempre soube que eu queria que o nome dela fosse Hannah. Quem não sabe, eu tinha uma gatinha chamada Luna. Eu mostrei pra vocês e tal, ela era um amorzinho também. Só que acabou que ela faleceu, gente. Aí, não tava previsto pra mim ganhar outra gatinha e tudo mais. Mas daí a Hannah chegou na minha vida. É meu pipi, gente, ela é muito pequenininha. Enfim, agora temos esse bebezinho aqui, que ela é uma gatinha papagaio que só fica no meu pescoço. Mas enfim, eu vou mostrar pra vocês como que tá sendo a rotininha dela, a adaptação e tudo mais com a minha cachorra. Porque pra quem não sabe, eu também tenho uma cachorra chamada Mel. Já faz alguns dias que ela está aqui em casa. Já faz 5 dias que ela está aqui em casa. Então já tá bem mais de boa a adaptação e tudo mais. Eu só não gravei no primeiro dia quando ela chegou aqui em casa, por conta que eu não sabia, né? Aconteceu uma surpresa e tudo mais. E daí no outro dia eu já tinha que fazer minha tatuagem e tal, não deu tempo. Inclusive o vídeo da tatuagem já saiu, que, pra quem não sabe, fiz uma nova tatuagem, gente. Vou ver o vídeo. Enfim, aí foi isso. Eu estou me sentindo muito uma mãe que tem que ficar acordando de madrugada pra dar de mamar. Porque essa criatura aqui, ela acorda e ela acorda querendo comer. Ó, ela faz 4 coisas. Mia, come, dorme e caga. É essa a rotina dela, né? Mas enfim. Tá dando leitinho pra ela ainda. Ela já tá comendo ração, mas ela ainda gosta de leite. Dá pra perceber. Então eu vou dar aqui pra ela. Olha. Ui, derruba mais que toma. Encheu a barriguinha? Meu Deus.
Encheu a panchinha, minha filha. Gente, ela dormiu comigo. Porém, era meia-noite, ela começou a chorar. Ela acordou, né, daí ela queria leite. Daí eu dei pra ela, daí a gente voltou a dormir. Daí era umas 7 horas, ela acordou de novo. Daí eu dei comida pra ela, só que ela não parava de chorar. Eu não sabia mais o que ela queria, se ela não tava com fome. Aí eu coloquei, ou se ela queria ir no banheiro, só que eu tava morrendo de sono, né? Daí eu coloquei ela na lavanderia e deixei ela lá. Aí ela só chora, gente. Quando eu coloco ela só chora, não para um segundo. Porém, eu precisava dormir, né? Daí eu dormi. Aí agora acolhei e dei comidinha pra ela de novo. E agora eu tenho certeza que ela está morrendo de sono e quer dormir, porque ela ficou quieta. Viu, gente, como é que é? É só dar comidinha que ela fica quietinha, né? E o que, que você acha disso, Mel? A Mel tem ciúme, gente. A mamãe ama você, bebê. Mas a Mel tava dormindo comigo até agora, né, filha? Tá atrapalhando o seu sono esse chorinho? Gente, mas é até ela se acostumar e até ela crescer também, porque ela ainda é muito pequenininha mesmo. Enfim, agora eu vou ficar aqui assistindo. E geralmente quando eu tô aqui na sala assistindo, ou ela dorme aqui, ou ela dorme nas minhas pernas. Em algum lugar ela aproveita pra dar uma dormidinha, né? Eu falei pra vocês? Sério, gente, ela ama dormir aqui. Só porque eu falei acordou agora, né? Mas enfim. O que você tá fazendo, meu bebê? Venha, morte de fome, venha. Olha só quem está fazendo suas necessidades. Ai, não pode gravar isso, né, filha? Não pode. Gente, vou mostrar pra vocês onde a Hannah tá ficando. Agora, enquanto ela é pequenininha, ela tá ficando aqui na lavanderia. Tipo, quando não tem ninguém em casa e tudo mais, não dá pra deixar ela atacada, jogada aqui pela casa, senão a gente não acha mais, né? Porque ela é muito pequenininha. Então, a gente tá deixando ela aqui na lavanderia, quando as pessoas saem, não tem ninguém. Aí tem comidinha aqui, que ela já tá comendo, mas ela ainda prefere leite. Aí aqui pra ela fazer as necessidades, a caixinha de areia e tudo mais. Meu Deus, ela está cagando. Que coisa feia, Hannah. Aí aqui tem a caminha, que ela nunca deita aqui, porque geralmente quando coloca ela só fica chorando lá na porta, querendo que a gente busque ela, mas enfim. Essa caminha, na verdade, é da Mel, né? Mas a Mel dorme no sofá, na cama, então a gente deixou aqui. E daí aqui dentro é um armáriozinho da lavanderia, daí aqui tá a comidinha dela. A gente deixa fechado isso daqui. E é isso, gente. Meu Deus, filha, tá cagando, que horror.